Olá galera, hoje no Brookhaven vou fazer um conteúdo que eu quase nunca faço e me desculpa por não postar vídeo essa semana e nesses últimos dias. Então, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal que eu não gravo há muito tempo. E hoje eu vou seguir o povo de Brookhaven sem falar absolutamente nada. É isso mesmo, falar nada. Então vamos nessa. Vamos procurar a primeira vítima. Vítima. Português incrível. Vítima. Essas duas meninas aqui, ó. Meu Deus, o coisa ruim tá querendo me pegar, mano. Tá, vamos ver onde ele quer me levar, né? Tá. Vamos ver onde ele quer me levar, que eu tô curiosa. Tá, eu acho que é meio que um Acho que é meio que um sequestro, né? Mas vamos ver. Tá, ele tá indo. Tá, ele tá indo, tá indo. E como eu disse, não posso falar nada. Ele tá indo pra algum lugar. Espero que não seja pro meio do mato. Tráfico de anão. Que danada é isso? É o quê? Um anão. Gente, eu vou rolar uma fuga e vou sair daqui, viu? Vou rolar uma fuga e vou sair daqui. A fuga não deu certo. Mas é claro que eu vou sair, né? Porque eu não sou besta. Vou ficar bem aqui. É mesmo, né? Nós tem que seguir pessoas e não falar nada.